Essa rua cheira de mijo. Vamos parar essa luta. Eu não vou fazer essa luta. Os anjos estão mortos. Lamento, mas não conheço nenhum verso desse autor. Você poderia recitar um verso? Versos Íntimos é o nome desse poema que eu vou lhe recitar. Vês? Ninguém assistiu ao formidável enterro de tua última quimera. Somente em gratidão, essa pantera foi tua companheira inseparável. Acostuma-te à lama que te espera, o homem que nessa terra miserável mora entre feras. Sente-se inevitável necessidade de também ser fera. Toma um fósforo, acende teu cigarro. O beijo amigo é a véspera do escarro. A mão que afaga é a mesma que apedreja. Se alguém causa ainda pena de tua chaga, apedreja essa mão vil que te afaga. Escarra nessa boca que te beija. Bem, se esse foi o poeta que morreu, acho que não se perdeu grande coisa.